Botín G5Ks, que es Antwerpen, y antes diseña arriba el sistema tradicional, es de bases, pero cada CAS también hay un add-on. Que en botín, en el final, CAS número G5, bota hay a manera de llamar en holandés un energía neutral warning. Pero ese es el que es bom, es un CAS que vira interesante en el momento de traer un CAS nuevo. Pero en comunidad de Aruba, que tiene 40 households, que menos tiene 40 mil CAS en Aruba, nos también en el busca información de CAS número 1T4. Quando si può fare, se tu è donna, nel caso che non mi stai piano, se vuoi isolare bandi per fuori di casa, se vuoi isolare DAC di casa, o vuoi mettere un doppio beclase, che tu ti spari in questo tipo di lavoro. Quindi l'informazione è la nostra parte, compartire con la comunità, dopo il periodo di 5 anni, e ora vuoi fare con la comunità, ma stai bepale. Quanto è add-ons che non si può fare in casa esistente, perché è l'essenza di fare il progetto qui, con più roba per aiutare la comunità, con certi minor adjustments che arrivano in casa esistente, anche lo liberano e risparmiano di energia con la Turchia. La web è involucrata con tutta la produzione di acqua e riciclaggio di acqua e anche produzione di corrente. Il progetto qui è dus tu local de tuberia nang tabay tin diferente linha di agua ku tuwaro kuri. Por ejemplo, un linha tabin for di web, linha di principal di agua potable. Por una vez que 30 ne cas, tur agua ku sali, tuwaro recicla. De sentido, tabay tin planta, ku ta recicla agua, e agua tuwaro usa pa flush WC a trobe. Dus pa flush WC, dus e tabay tuwaro filtra a trobe, e tuwaro usa pa irrigación, dus pa muhamata, que se nang. Também nós temos um solar panel para local da produção de corrente e também temos um solar panel para quente água. Então, para o boiler, tá usa solar para sair. Então, a intenção é usar menos energia possível e reusar tudo o local tá possível, sobre água e corrente. Mas eu vou chamar é um smart community. É também um caminho que nós podemos testar tecnologia na novo em escala, no caso que está 20 casas para construir. Pero nós temos experiência com ele, que depois nós podemos ir, quizás, o AXI para fazer instalar na casa individual também. Nós podemos ter um conceito um pouco mais grande, um tanque para reciclar água, quizás, para o povo de um barrio. Não. Lo que está sendo difícil para ser em casa existente, tá bom, não tem full infraestrutura em place. Então, aqui na Sino, nós vamos começar a fazer, para mim, que a casa mesmo que é da classe. À tarde, nós tínhamos um grande prazer para dar um anúncio que nós seguimos com o projeto aqui de Smart Community. Bem, o nosso envolvimento está bom de forma que nós vamos participar para assim, pôr bastante devices inteligentes para com a casa aqui está reagir. Então, nós estamos aqui com um teste, um pilot, arriba não somente a parte energética, a parte corrente, distribuição de corrente, mas também a parte inovativa, a parte MIDI e sistema inteligente de ECAS, onde o AXI nos pode controlar, né? Então sacar o máximo de eficiência possível for de energia, usar o menos possível corrente, mas também a parte inovação arriba a energia alternativa, então a parte solar, parte também parte auto não elétrico. Estou receita um paquete em de Smart Community, muito quero seguro, é o Marta Hopi contente de poder participar de Smart Community aqui. É tá Hopi interessante para o aqui que o resultado está aqui 12 anos, por seguro não está do meio e Hopi entusiasmo, nós também temos bastante coisa inovativa de comunidade aqui.